E o Android 3 está dando o que falar, hein? Olha só que bacana que eu fiz dessa vez e eu vou mostrar para vocês em menos de um minuto. É bem simples. Para fazer essa mudança, você pode bloquear a sua tela e, ao desbloquear, antes de desbloquear, segura o clique até que apareça a opção para você colocar a sua senha. E aí vai aparecer essas opções aqui, pessoal. Você pode alterar o formato do relógio. Achei interessante, a gente pode colocar aí entre essas opções. A fonte também você pode mudar. Também gostei dessas opções. Mas o que eu mais gostei foi o papel de parede, que agora é a gente pode personalizar por aqui. Eu achei bem mais fácil. Clique aqui no papel parede e você pode colocar um vídeo. Eu fiz um vídeo aqui de 3 segundos e defini ele, mas você pode cortar. Você pode pegar um vídeo longo e cortar ele com 3, 5 segundos. E olha só como fica, pessoal. Ele fica a sua cara, a sua personalização. É você que vai mandar no aparelho, hein? Tá ficando top demais. Se você gostou, deixa seu like e acompanhe os próximos vídeos.